Tá pronto? Pode acender já que tô chegando, tá? Alô? Era só o que me faltava. Minha caminhonete tá com algum problema e alguma bomba. Sejam bem-vindos a mais um episódio de Turbinando Sonhos. Na verdade, eu queria estar turbinando o meu sono, mano, porque eu tô com muito sono, vocês não estão entendendo. Bom, pra quem tá acompanhando essa série aqui no meu canal, viu que o carro do inscrito que a gente tá turbinando aqui nesse quadro ficou pronto ontem. O último vídeo a gente conseguiu funcionar esse carro. Bora, tio! Tô aqui embaixo. A gente conseguiu funcionar esse carro, galera. Era 3 horas da manhã de ontem. E quem tá acompanhando sabe o tanto que a gente tá trabalhando, mano. Acordando 7 horas da manhã, indo dormir 1, 2 horas da manhã já faz vários dias já. Só que ontem foi muito pegado, mano. Ô! Que, tio? Tá doidão. Bora, irmão. Já temos várias opções pra hoje. E aí, meu gato, bom dia. Bom dia, mano. Segura pra nós aí. Tá cansado, filho? Mano, não dormi, acredita? Nada, zero? Nada, zero. Verdade, mesma ideia? Verdade. Precisava fazer umas coisas do trampo. Tô varado. Tô varadão. Galera, é o seguinte, a gente terminou o carro dele ontem, era 4 horas da manhã. Eu cheguei em casa, fui dormir 5 horas da manhã, o dia inteiro em pé. Baixado no carro, cansado, estressado. Vai daqui, vai dali, dá certo aqui, dá certo ali. As mãos, tudo, olha aqui. Tudo comida, tudo fodida de mexer no carro. Mas deu certo, né, mano? Seu carro funcionou. Só que o carro só funcionou. Tem muita coisa que a gente tem que fazer para o carro poder andar. Hoje é sábado. O prazo dele tá se esgotando aqui em Londrina. Sábado a gente só tem meio período, né, para aproveitar o comércio. A gente tem que comprar aberto algumas coisas agora. Ai, caramba, a gente tem que ir mesmo, mano. Vê a anotação aí. Pra gente ter que voltar lá, mexer no carro, alterar bastante coisa. E a gente tem várias coisas que a gente precisa fazer, mano. Uma delas é pôr o escape no seu carro. O Vandão falou que vai abrir agora de manhã, só que eu não sei se ele pode fazer agora à tarde. E eu não sei se o seu carro vai conseguir andar até ir lá, entendeu? Ó, a gente tem que tá comprar com problemão, cara. Comprar correia menor. Correia menor, sensor tá. PS10. Sensor PS10. Sangrar o radiador. Eu esqueci de ver em casa, mano. Nossa, vou ter que ver se o Marcelo tem. Sangrar radiador, sensor TPS, ligar no borato para passar a pistola. Ah, esquece, mano, fazer escape hoje, esquece. Parafuso da tampa do cabeçote. Não vamos conseguir funcionar, fazer escape do seu carro hoje, mano. Não tem, só se ele abrir mais tarde. E aí ou você vai embora de escape direto, ou você vai ter que ficar até segunda-feira, ou ele vai fazer pra gente no domingo. Não sei se ele vai fazer, entendeu? Ah, não! A feira ali, mano. E agora? Pra onde que vai? Você saída. Ixi. Traduzindo, galera, nossa maior preocupação, além de ter que acertar o carro, fazer o carro andar, gravar tudo direitinho, é a questão do escapamento, entendeu? Isso que tá ferrando com a gente, porque hoje é sábado, pra fazer essas outras coisas a gente tem até tempo de comprar as peças de manhã, pra mexer à tarde, mexer no domingo. Mas o escapamento, para ele poder voltar para a cidade dele, que ele tem compromisso lá também, a gente tinha que, por exemplo, estar hoje cedo lá fazendo escape, entendeu? Sim. Então esse que é o maior problema que a gente vai enfrentar. E eu não sei como é que a gente vai contornar isso não, velho. Você sugere para mim? Mas se a gente... O que tem que fazer lá não é demorado, é? Não, até a gente chegar lá... Ó, agora é o quê? 8 e... 8:20. 8:20, até a gente chegar lá vai ser umas 9 horas, até a gente fazer umas 10 horas. Até isso que a gente tem que andar com o carro, tem que ver a altura de embreagem, tem que acertar isso, aquilo. É muita coisa, mano. Se a gente conseguisse mesmo, tipo, ir na maciotice, tipo, a máximo possível na maciota. Vendo o quê? É, eu errei a palavra. Ah, e o mais devagar possível. É, mas, então, pô, aí, tudo bem. A gente só chegava lá, não, entendeu? Beleza, é isso que é a intenção. É a gente conseguir fazer isso. Mas até a gente ter condições do carro fazer isso, que é o problema, entendeu? Entendi. Mas vamos tentar, vamos seguir nessa linha aí. Então. É. Vamos fazer a correria o mais rápido possível, pra gente chegar a deixar o carro em ordem, pra gente poder levar pra fazer o escape. Aí a gente faz o resto dos vídeos de escape com escape, e não de escape direto. Entendi. Não, demorou.
Então vai. Mais um dia, galera, começando. Mais uma correria e você ia turbinando o som. Mas, que aventura louca, mano. Chorou quando o carro funcionou. Chorei mesmo, chorei, confesso. Gente, é uma emoção assim. Oh, ficou lindo o barulho. Não, ficou maravilhoso. Ficou maravilhoso. E foi uma emoção, sabe, tipo aquela descarga de você 4 horas da manhã, cansado, acabado, da semana inteira pauleira. Dormi 2 horas, você não dormiu. Então, semana pauleira, tipo, sabe quando descarrega aquilo de você ver o carro ligado? Tipo, funcionou, tipo, sabe, deu certo. Foi emocionante, de verdade. Eu me emocionei. O nome muito, desse quadro tinha que ser turbinando o nosso sono, né? É bem. Não os sonhos. Bebê? Tá com sono? Não, só um pouquinho. Nossa, eu tô quebrado, velho. Deixa eu te falar. Chilei só. Sabe o quê? Ele que nem dormiu? Eu não dormi, velho. Eu tinha que fazer coisa do trabalho. Você tem um PS10 aí? Não tem mesmo? Já cheguei procurando já. Sério? Nossa. Não tem, não tem de onde tirar ainda. Onde que eu posso tirar um PS10, mano? Cadê o meia rosca? Onde que ele tá? Meio quilo? Não sei se eles abrem de sábado. Ah, é verdade. Tá, deixa eu olhar fazer outros corre. Beijo, obrigado, viu, mano? Tá, eu vou fazer um painel lá que eu vou mandar no site. Tá bom. Fechou, fechou. Tá. Olha o moto. Meus amigos, vou falar pra você. Agora azedou. Toma. Você brincar de bambolê. Bora. Já era? Agora é só partir? Acho que sim. Só partir. Tem que rezar pro cara de achar lá em casa o sensor PS10, mano. A gente vai lá e já vai adiantando as coisas, entendeu? Gostoso ficar aqui e tal, mas também tem a família que dá aquela... Ah, imagina, deve ser foda, né? Ver as meninas, sei lá. Você acha que a sua filha vai falar quando ver o golzinho? Nossa, ela vai pirar, velho. Certeza? Certeza absoluta. Eu vou gravar vídeo dela dando a primeira volta. Você vai ver como demorou. Aí, rapaziada, a gente veio aqui a mexer no carro. Os meninos do 2RH estão chegando aqui ainda. Tá tudo fechado e eu saí do carro só pra falar pra vocês que... Daqui a alguns episódios desse reality que a gente tá fazendo aqui, a gente vai ter uma surpresa pro Aleph, tá ligado? Que é a esposa dele. Vou fingir que eu tô filmando na frente da oficina aqui porque ele tá olhando pra cá. Que é a esposa dele e eu trouxe ela pra cá, mano. Ela tá aqui e a gente vai fazer uma surpresa pra ele, tá ligado? Então vai ter algum vídeo dessa surpresa aí. Eu tô fingindo que eu tô filmando aqui porque ele tá olhando pra cá. E se eu falar muito alto, ele vai ouvir. Vai ser bem massa esse vídeo, rapaziada. Trancado mesmo. Não dá. Volta aí. Rapaziada, tá aqui esperando os caras virem abrir a oficina, mano. Tamo muito moído, tá ligado? Gente, ó, eu tento gravar um stories com ele, mas olha isso. Escuta aqui. Mas olha o estado que a gente tá. Tá bem isso, eu tô sem dormir. Tá assim, digamos. Né? Diego tá. Dormiu duas vezes. Diego tá. Escapou, parça. Diego tá. Escapou a pressurização. Tava dando vazamento. Olha isso. Põe uma camiseta, mano. Ah, tá calor, velho. Deixa eu falar pro seu negócio. Você já ouviu Racionais MC? Não. A música Jesus Chorou? Não. Mostra pra nós aí. Cadê? Mano. Deixa eu ver. Mostra deixa aí ver. Que foi inspirado, Jesus não, Chorou. Eu tenho no site do 2RH, no site ou no canal do 2RH, eu tenho promessa de quantos mil eu vou mostrar a tatuagem. Tantos mil seguidores. Ah, mano. Por favor. Essa aí não. No nossa, mano, é um não. Jesus, é o cara que fez o bagulho. Deixa eu descrever. Só vira aqui. Jesus tá assim, ó. Te juro por Deus, ó. Sem mostrar. Ó, mostra pra ele. Não tá assim? Não, faz a cara. Não. Tá explicado, ele fez quando ele tinha 16 anos, aí a boca agora que ele engordou. Foi na época, é adiantado, né? É Jesus atual, com preenchimento labial. Vamos trabalhar, tio, que nós tá com uma festa. Melhor, vai. Bom dia, oficininha! Ai, onde que liga aqui o bagulho? Aqui a tomada no chão, ó. Cadê, tio? Ponto aí, ó. Nosso cenário. Chegamos, galera. Vai, tio, ó.
Vai tirando a tampa de válvula, colocar a tampa de válvula da Nesse Power. Eu vou trocando aqui, ó, para fazer isso aqui. Eu vou ajustando aqui a correia menor. E vou trocar o sensor TPS. E aí vamos dar a partida e ver por que tá acelerado, tá? Demorou. Vocês chegaram aqui, ó, às 4 da manhã? Eu fui dormir, era 5h12, mano. Vocês nem dormiram, então. Tô aqui pra despertar às 7 horas da manhã. Você é louco? Eu não dormi. O Araf não dormiu nada. Não, porque não conseguiu? Não, trabalho. Ah, você ficou fazendo coisa de trabalho. Mano, vamos ter que arrancar a TV aí, galera. Você acredita? Pra trocar o sensor de. Mano, essa porca é da TPS. Onde? TPS. Essa porca? Tava aqui no meio, ó. De algum lugar. Sério mesmo, de algum lugar essa porca. Verdade? Guarda onde, você não me pergunte. Fio, um pouco. Ó, você tem noção, a última vez que eu montei meio quilo, sobrou uma bandeja igual essa aqui de parafuso. Juro por Deus. Sobrou um robôzinho? E o carro tá funcionando. Normal, tá até melhor que antes. Ele viu o peso, né? É, acontece. Sabe qual que é a diferença? No dia que eu vou ter que viajar 600 km. Os caras estavam aqui, pelo menos. Não, é normal, isso sempre acontece. Ó, a gente trocou o sensor de TPS, sabe o sensor de TPS? Uhum. O que é? Fala quantos por cento tá acelerando. E agora a gente vai saber se era ele o problema ou não, ó. Aqui é a Fiotec, ele vai dar pra gente aqui, ó. Ó, já vai, já pra ele vai executar a calibração. Vamos colocar assim. Marcha lenta seria agora, basicamente, ó, calibrar. E pedal 100%, vamos acelerar 100%. E calibrar. Agora, bem dizer, ele já sabe quanto que tá o TPS, ó. Pra tá pelo menos. Você ligou o Scott? Liguei. É, porque senão não ia dar aqui, né, a voltagem. É. Bom, calma aí que eu já vou descobrir o que tá acontecendo. Aí, ó, voltou, ó. Ó o sensor TPS aqui, ó, tá vendo? Bem pequenininho que a gente tinha aqui, ó. Acelerei tudo, 100%. Tirei o pé. Funcionando aqui agora. Nossa, meu. Galera, resolvemos todos os probleminhas que aparentemente tinha aqui. E agora vamos colocar a tampa de válvula aqui da Nesse Power, mano. Que vai dar o tchan final no cofre do motor. Né, nego? Ó, peraí. Tira a tampa aqui, ó. Passa. Essa é a tampa, ela passa. Ela passa. Baixa aqui. Os parafusos. Guiam os dois pra daqui. Nossa, já mudou a cara do motor, hein, mano? É doido. Outro carro. É só uma pena, galera, que essa conexãozinha da Metal Horse aqui, ó. Eu esqueci de pedir um machinho pra colocar, pra fazer outra peça dessa aqui, ó. Então a gente colocou isso aqui só provisório. Mas, aí, por isso que a mangueira até tá envergada aqui e tal. Porque é pra sobrar a mangueira pra depois ajustar quando tiver na casa dele. Mas olha que lindo que ficou, velho. Pô, todo AP, todo pessoa que gosta de AP tinha que ter uma tampa dessa, né, mano? Tinha. Tá, tá já muito feio demais. É muito feio. Não, todo dono de AP tem que ter os produtos da Nese. Carlinhos tá parecendo aquela... tá blogueirão, aquela, hein? Aquela mulher do cogumelo do sol, da Top Term. Não, ó, louco, os produtos da Nese, olha que coisa linda. Todos os produtos que tem AP tinha que ter uma tampa dessa. Tampa não, todos os produtos. Power, todos os produtos da Nese. Faz bem pros ossos. Deixa o cofre coisa mais linda. Tá bom, faz parar o parafuso, continuar apertando desse jeito, menino. Eu tô empolgado. Então chega, tá bom. Isso aí é tampa de válvula, não é cabeçote, não. Ó, é que aqui tá no torquímetro, ó. Kek! Entendeu? Você não manda. Kek. Olha o cristalo que dá o torquímetro dele, Kek. Tá quebrado esse torquímetro. É, tô vendo você espanar esse negócio aí, você acabar com o nosso fim de semana. Chega, tio! Agora você vai ouvir o verdadeiro ronco do seu carro. Quer dizer, eu acho, né? A gente vai ter que fazer muito acerto. Não tem problema, vou deixar aberto ali. Ó, faz o seguinte, chega aí. Na verdade, a gente vai ter que ver a pressão de combustível inicial. Calma aí. Chega aí, mano, senão você vai fazer uma parada. Na verdade, senta você aí e eu faço aqui. Ó, agora a gente vai regular a pressão inicial de combustível, tá? Seguinte. Tá mole? Tá mole? A gente vê a embreagem. Ah, deve ter escapado o cabo, vou deixar o cabo. Pega a Fiotec. Isso, agora gira a chave. Você vai ficar olhando aqui no cantinho, aqui, ó. Pressão de combustível, aqui, ó. Tá, não, cuidado pra aqui, arranhar ó, na minha não tela. Vou arranhar, tá louco, mano? Aqui, ó. Aqui, tá ligado? É. Aí, na hora que você ligar, ela tem que estar mais ou menos batendo uns 3 por aí. Aí você me avisa. Então agora eu vou tirar um pouquinho de pressão aqui. Você desliga a chave e liga de novo. Vai, desliga a chave e liga de novo. Vê quanto vai dar. 4 deu. Uns 4, mais ou menos? E caiu. É, caiu agora. Ah, não, é,
Sim. Quatro. Vai, de novo. Mas logo que ela aparecer, você me fala. Aí, ó, quatro vai caindo pra três. Não, tudo bem. É só o primeiro que você aparece. Sim, quatro. De novo. Aí ele vai cair mesmo, porque a bomba não tem... Não, sim. Ele começa com quatro. Os três e pouco ainda. Agora foi pra três. Mas um golinho só. Foi? Baixou muito agora, deu 269. 269? É. Tá bom, funciona o carro aí. Agora você vai ouvir o verdadeiro ronco, porque enquanto a gente só funciona 3 horas da manhã, agora você vai conseguir, a gente vai conseguir fazer barulho, entendeu? Não tem problema, pode ir. Pera aí. Vou fazer uma coisa fora do lugar aqui. Vai. Parou. Soltou a bobina, Diego? Alguém tinha soltado a bobina. Pode ir, vai pegar agora. Pegou não! Vai, dá pra partir de novo. Rapaz, não sei o que que houve não, viu? Vai. Beleza. Vendo esse trrrr que tá fazendo aí? Tá falando? Trrrr é a parte que ele tá dando. É normal isso? É, cara. Vai. Não, deixa eu parar, eu tô de errado. Deixa eu ver o mapa aí. O GPS tá funcionando, ignição, se desligou, de injeção. Ele tá com muito ponto. Um pouco RPM. Vamos ver se é isso, né? Não sei se é, mas... Só vamos fazer um teste. Se não for, não vai ser. Massa e ajusta tudo por aqui, né, mano? Não, né? Ó, agora ele vai salvar o mapa, ó. Quer ver, ó? Ó, salvou. Vai dentro da partida. Não precisa esperar ainda. Aí, tentar. Espera um pouquinho. Agora vai. Mano, tô parado. Opa. Opa, quis pegar. Vai. Vai. Espera um pouquinho. Não, insiste mais um pouquinho. Insiste mais um pouquinho, segura. Vai. Espera um pouquinho. Parado. Não tá vindo faísca. Alguma coisa. Por algum motivo não tá indo faísca. Tá tudo encaixadinho, mano. Vou ter que ligar pro Marcelo e perguntar por quê. Calma aí, mano. A gente não tirou mais nada, né? Ô, It! Não tá vindo faísca, eu acho. Não tá querendo funcionar. Ah, não, peraí, pra parar. Lógico que não vai funcionar nunca. Você desligou aqui? Não. Você desligou pra mexer no sensor. Não. Essa bobina aqui, você daqui, ó. Eu não desliguei, não. Aí não vai funcionar nunca mesmo. Eu acabei de perguntar pra você que o sensor tá desligado. Esse aqui? Ah, esse aqui? Esse aqui você conseguiu ver? Eu perguntei pra você. É, eu achei que você tá falando desse aqui, ó. Não. Foi mal, pai. Desculpa aí. Você não deu uma moral? Agora acho que ele pega. Mano, falar pra você. Fiz uma mágica aqui agora. Tive que abrir o motor. Em dois segundos. E eu acho que agora ele vai funcionar, mano. Não sei não. Tenta aí. Eu acho que vai pegar. Vou filmar a cara do menininho vendo o motor dele funcionando. Vai. Segura. Segura, vai. Vai. Tá bom, velho. Como é que é o nome do Piri mesmo? Ele tá travando? Tá, não. Tá adiantado, tá com... Deu caos porque ficou dando partida e os bicos pulsando e não dando faísca. Amigo, o negócio é o seguinte. Seu carro tá passando por uma cirurgia agora. E o estado dele é crítico. Porém estável. Ele vai ficar tudo bem. Tá? Eu acho que ele só tá um pouquinho fora. Você colocar o marca-passo, ele tá um pouco fora do ponto. Mas ele já vai funcionar, você já vai ouvir ele chorando, tá? Tá bom, então. Tô ansioso. Espera um pouquinho, tá? Tá bom, doutor. Você quer ver ficar a criança funcionando, chorando? Então fala, eu quero. Então vai. Pode já? Pode. Acho que pode, se o It colocou no ponto, nem mais ou menos. Ele tem que acertar o ponto depois. Vai. Eu tô ali, não, tem uma coisa errada esse negócio, pai. Vai. Olha,
É. Tem que acertar agora, a gente tem que acertar o ponto pra zerar o ponto do motor com o ponto da central, entendeu? Dá a partida aí. Montou isso aqui, caramba. Olha que tesão, velho. Agradecer a todos os patrocinadores do Turbinando Sonhos, JR Store, Biotech, New Green, Magic Power. Você é louco, que emoção, galera. Rock Parts, AFB, Regis Racing, 2RH e o Marcelo que fez toda a elétrica pra gente, né? Trava pra mim lá pra pôr em 20. Tem que travar na central lá. Amigo, será que eu poderia sentar um pouquinho aí que eu precisava fazer uma cirurgia no seu carro aí? Fazer um procedimento estético nele? Tá gravando, você sabe, sabe que... Você sabe que eu sou formado, né? Eu tenho três meses de curso. Eu não tenho nem noção do que eu vou fazer, mas vou fazer alguma coisa. Ô, vou te ligar. Por quê? Tá com... Vou arrumar o mapa, tá com 40 de sonda, mano. Olha o cheiro de álcool. Tá... Não, ele tá gordaço, mas deixou... Não, mas vai encharcar o óleo, vai estragar o óleo do carro, mano. Tá muito ele gordo. Ele tá gordo mesmo, mano. Deixa só... Posso fazer um mapinha aqui rapidão? Dá aí, uma emagrecida. Emagrece aí. Fazer um regime aqui no seu carro, pode fazer, nego? Ô, fica à vontade. Sou nutricionista agora. Se você fazer emendar, fazer um mapa de regime no dono também, só plugar pro Biotech, meu amigo, e deixa aqui. Não, o dono tem Flutec e resolve essa pança sua aí. Ô tio, chega aí, vem cá. Tá sentindo cheiro de óleo, não? Não, sentindo cheiro de álcool. É, desculpa, de álcool. Não. Pode ser perna pra dentro. É que ele tá extremamente gordo, mano. Vamos tentar dar uma ajustadinha aqui, menino. Por quê? É, vamos ver aqui a bancada A. Vamos fazer um ajuste rápido aqui, só pra gente fazer, só pra... Galera, vocês me perguntam assim, nossa, o poste não manja pra caralho, não tem nem noção do que eu tô fazendo, tá? Só pra avisar vocês. Vamos tirar todo o mapa, que é uns 5%, ver se muda alguma coisa. Tô achando esse carro também acelerado, e agora se dá uma afinada nele, vai acelerar mais ainda. Mas tudo bem, depois nós vemos o que é. Põe no ponto aí agora, vai. Deu uma afinadinha já. Mas tá gordaço ainda. Tá bem gordo, mas já deu uma afinada. Mas põe no ponto aí porque. É que tem que funcionar pra eu calibrar a pistola pra depois ir lá. Calma. Tem que dar a partida, então eu vou calibrar aqui a lâmpada e depois mas eu deixa vou. Deixa eu só achar onde que é aqui a entrada que eu não sei lembrar onde que é. Vai, dá partida. Para. Segura aqui. Se foi. Cuidado. Vai, dá partida. Para. Então, parece que tem algum... Não sei, não tá dando faísca direito. Tá falhando, parece. Não parece que tem um cilindro que não tá funcionando? Parece. Mas testa todos os cabos aí, vamos ver. Porque o barulho do carro não tá lisinho, né? Não. Qual que não testou ainda? Esse aqui, né? Isso. Vai! Para! Se deu. Vai! Para! Não, fica tentando, não, tem que fazer a partição, a bomba despressuriza. Fica dando partida. Na hora que chegar nos 2,9 você me fala. Vai. Fica dando partida. R$2,85. Tá bom. Pera aí. Parece que tá meio solto aqui o... Não, ele tá solto lá porque tem que pôr no tá. Ponto. Vamos tentar dar uma partida só pra ver o que vai acontecer agora, porque tá bem alto a pressão de combustível. Como é que tira esse? Tem que deixar esse aí, né? Esse aqui tem que deixar. Qual o cabo? Esse aqui, um. O que tá com o negócio é um. Aquele mais experiente. Calma aí que eu tô ligado. Quantas línguas você fala? Três? Falo português, três. Inglês e merda. Galera, tamo aqui na missão. Esse aqui tá virando já um turbinando pesadelos, né? É, já tá... Tá virando de volta pra sua casa já. Ô, mas qualquer coisa, mano, precisa. Ô, mano, o Antônio parece que conseguiu, termina de montar lá na sua cidade lá, tio. Vai empurrando, mano.
Ah, eu vou te falar um negócio, viu, meu amigo? Esse distribuidor tá difícil de entrar pra caralho. Vai ver os caras comeu todas as... Não, você vai ver estralar esse trem aqui hoje, mano. Sim, espero. Se não estralar o motor, vai estralar a mão na orelha. Alguma coisa vai estralar. Vai sair um fogo. Ô, It, não tá entrando, não. É? Vou despedir, né? Ó, mano. Para com isso aí, velho. Não para, mano. Deixa eu trabalhar em paz. Depois que morre, aí vai falar o quê? Ah, não. Ele tinha um nome mesmo de Homem Bomba, Bagdá. Vamos lá daquele cara que parece, assim. Parece uma correia cantando, né? Não, tem aquele cara que vinha assim na aula. Vou fazer dois mapas aqui. Vou fazer um que é o mapa base que vem. Eu vou fazer um mapa, um outro mapa da minha cabeça, que eu achei. Esse melhor. Tá. Aí sobe, a gente tenta funcionar com o primeiro mapa. Aí eu faço o outro. Aí eu vou. Eu já deixo salve e a gente sobe outro mapa e funciona com outro mapa. Tá, fechou. Vamos ver o que vai dar. O nome desse quadro meu devia ser Iludidos, mano. A gente achou que a gente ia funcionar esse carro aqui na quarta-feira. Hoje é sábado. Chegamos aqui de manhã e falamos, não, é só trocar o sensor do TPS. É, tivemos que desmontar o coletor inteiro, rapaziada. Estamos fazendo um botão de novo. Você tá esperando chegar as biadas na retífica? Você vira essa boca pra lá. Mas agora vai dar bom. Que ainda não funcionou direito. Eu falei isso umas quatro vezes antes desse vídeo, agora vai dar bom. Vamos fazer um mapa que top. Nossa. Mapa dele que perdeu o óleo. Mapa, mano. Do Acre. Mapa do Acre. Não, mas o mapa que iniciou aqui é o mapa que fez o mapa base. Você da Amazônia, mano. Você escutou? E depois eu vim emagrecendo, fui fazendo um fitness. Uhum. Tá saindo, tava. Ô, parecia uma sauna de álcool. Você ficava de lado assim, ó, e chegava a arder os olhos, mano. É que você tava compensando o combustível, ele tava encharcando, a lenta baixada. Não. Tá lavando. Não. Eu fui tirando combustível. Você é louco. Eu tirei quase 50%. É, mas fui tirando, você tem noção tanto que tava. Nossa. Muito não sei. Quem que fez o mapa? Um negócio pra vocês, esse aqui só sai se tirar o coletor. Quem que é ocupado? Quem que... Ouviu? Esse aqui só sai se tirar o coletor. Ah, então enfia ele de volta. Não, não tem como tirar não. Agora eu já apertei. Não, enfia ele de novo. Aí aperta esse trem. A água era só no meio, que tava entrando. Não. Põe de volta. Você vira, tio. Não fala isso não. E aí? Qual vai ser? O problema é meu amigo. Moscando. Tá roscando aí, pertinho. Não é roscadinho, mas já tá tudo resolvido. Depois fala comigo, tá? Tá. Você me chama aí. Pra deixar. Tem algum problema não pra quero levar. Atrapalhar você, não. Tá bom, obrigado. Mora, né, Carlinhos? Ai, ai, ai. Vai que eu não aguento mais ver esse Razaf aqui, ó. Manda ele embora logo. Alaf. Cadê o Alan? Não fale isso, menino. Tá, já partilhou, vamos ver. Vamos ver agora. No botão. Acelere, vamos ver antes de ser fácil. Vamos ver se tá entrando de TPS. Tá entrando, já vi. Quer dizer, entrou. Vamos ver. Tem que ligar, acho que mexendo no mecânico ali agora. Tá muito baixo. Mas já, ó. Tá, o barulho já é outro agora, né? Já mudou já, mano. Vai animou esse barulho agora. Eu acho que dá pra andar na rua. Que até então os barulhos que tava antes não tava muito animador. Está, agora zerou. A cara do menino lá, ó. A cara do menino, eita, menino feliz. Rapaz, tô feliz demais. Ô, Marcelo. A injeção rápida de combustível pra RPM igual a 1000. Tá 8 milissegundos, mano. Por isso que tá, naquela acelera tá engordando pra caralho. De baixo? Baixa pra caramba, né? Você que fez. Não, esse aqui já veio, tio. Esse é um molhante. Não, esse aqui eu não fiz, não mexi nada. Não vai, pode baixar. Baixar pra um quanto, mais ou menos? Pode baixar pra 3. É que na verdade aí você tá na fria, né? Não, esse aqui é injeção rápida, você dá o pezinho. Então, mais frio ou quente? Tem os dois. Peraí. Tem milissegundo frio e milissegundo quente. Normalmente só... o frio é mais alto. Aqui só tem um só. O do lado, não é? O que é o do lado? Do outro máximo decaimento. Pulso máximo de rápido. É só ler aqui do ladinho que eles explicam o que é. É assim que você aprende, viu, rapaziada? É fuçando, quebrando o motor. Máximo de rápido é o valor. É assim que você aprende, é fuçando, quebrando o motor. O valor será somado ao tempo de injeção atual quando ocorrer lá. É assim que aprende, tá, gente? Dormindo na aula. Vai, tio, é assim mesmo. Vai, seja o que Deus quiser. Pode ir? Vai.
Salvar. Mandar aparecer o... Calibra o TPS antes de você dar partida. Calibrar? É, porque eu regulei a lenta. Então sim, senhor. Vai... sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Calibrar 0%. Não, calibrar 100%. Pronto, pedindo no freio. Vai que a minha merda tá ligando. Aí, vamos, é o que vai apanhar você. Não, vai nós tudo. Vou falar, pega, eu tô na sua casa. Fudeu. Você tem fé, Aleph? Marcelo, não era bom agora que vamos tirar na borboleta ali? Vou tirar assim. É, ó, deu lentinha já. Deu. Mano, ó, ideia, rapaziada. Desde manhã que a gente começou a gravar pra vocês, até agora a gente tá nessa função, não fizemos mais nada, por isso que eu não gravei outro vídeo ainda. Eu acho que tô umas 36 horas praticamente sem dormir, né? Fácil, fácil, umas 36 horas. Tô descansado, mano, mas vai dar bom, vai dar bom. Ligar? Nossa, tio, eu não acredito que o carro deu lenta, mano. Da filé. Gente, da filé. Passa rápido. Vai, tem que aumentar um pouquinho mais ainda. Tá afinando. Vai lá e tira um pouco na rápida. Né? Não, mas tá afinando. Tá nó, tá nó. Depois que você acertou tudo aí, você mexe na rápida, aí você tá escutando. É, tem bastante coisinha que tem que aprender aqui, né, galera? Mas... Marcelo, você ajudou tanta gente, mano, que agora eu vou falar igual aquelas mulher do banco, tá ligado? O que eu posso fazer por você? O que eu posso te ajudar, meu amigo? O que você tá querendo? Fala pra mim, pede alguma coisa. Bora pra casa, pode? Não, isso é só depois que você terminar. Se deixar embora, já tá ótimo. Mas ó, você tem crédito comigo, viu? E com o Aleph, então, nem se imagina. Metade da vida dele é sua. Um apartamento lá em Americana, não sei quando você... Angra dos Reis, parça. Angra dos Reis. O Marcelo merece Angra dos Reis. Brabo, hein? Mano. Olha isso aqui, não, velho. Na moral. É muito corrida, mano. Ó. Você é louco. Que coisa linda, velho. Tio. Só que a gente só tem que colar aqui, galera. A gente tá sem dupla face aqui pra colar isso aqui, galera. Mas vai ficar aqui, ó. Desse jeitinho aqui. Mano, agora vem aqui desse lado. Senta pela primeira vez no banco aqui pra você ver a seu Fiotec. Pula pra cá, vai, que eu vou desse lado aí. Mano, que louco isso. Velho. Lindo demais, né, mano? Olha isso, rapaziada. Que coisa linda, mano. Que sonho. Que louco. Eu lembro quando a primeira vez que eu sentei no meu carro e vi isso. Agora dá partida no botão aí. Primeira vez dando a partida no botão. Ó, vamos ver a lentinha, vamos ver a lentinha. Vai. Ah, velho. Cê é louco, moleque. Ah, que da hora, acelera aí pra gente ver o barulho dele. Primeira vez chamando no corte, bom parceiro. Primeira vez chamando no corte. Já chamou no corte uma vez, não? Não. Nunca. Segura no botão e tora o pé. Peraí. Ó, já deu uma pré-regulada, tá bem baixinho o corte. Enfia o pé e vai. Dá só um pá e acabou. Não, tio. Cola o pé tudo. Sério? Tudo, enfia o pé. Mais um, mais um. Não. Muito alto, né, mano? Hã? Mano, muito alto. Vai lá de fora, vai lá de fora, vai lá de fora. Ai, eu vou ficar acelerando. Pega a reação dele aí, deu acelerando o carro dele e dando no corte. Mano,
da hora, velho. Da hora não. Nego, agora sim dá pra gente dizer que seu carro tá semifinalizado. Semi. 95%. Tipo assim, tem que fazer algumas coisas ainda, alguns ajustezinhos, algumas coisas no mapa. Eu não sei se a gente ia conseguir andar com ele hoje, hein, mano. Vai ter que trocar esse óleo, porque, galera, quando a gente funcionou ele, encharcou tanto de excesso que agora a gente acabou de ver que o óleo tá branco. Vai ter que trocar o óleo, fazer uma lavagem nele e tudo mais. Então, mano, eu sei que a gente tá atrasado, mas eu tô muito cansado. A gente não vai conseguir fazer mais nada hoje, não. Eu também tô cansado. Você aguenta até amanhã? Aguento. Até amanhã a gente acorda cedo e passa o dia gravando um monte de vídeo. Grava seu primeiro rolê, grava o primeiro rolê, tentando acertar. Vamos tentar ir pro Dinamon, tentar fazer um monte de coisa. Um monte de vídeo amanhã pra essa série. Não, show de bola. Pra mim foi... Eu já ouvi um barulho dele, já vi um pré-corte, tá funcionando, deu lenta, aprendi pra caramba nesse vídeo. Mano, é muito legal mexer na Fiotech, velho. É muito louco. Né? Você vai vendo, você vai fazendo ali na hora, vai vendo o resultado na hora, mano. É muita. Muito recurso, cara. Muito recurso, galera. É muito recurso, é muito legal mesmo. E foi bom que assim, quando eu fui injetar o meio quilo, já, tipo, mano, querendo ou não, hoje eu tive contato com o mundo que eu não conhecia, mano. Eu fazia minha Fiotech só na parte de ignição. Hoje eu entendi sobre injeção, tá ligado? Eu acho que eu consigo tranquilamente fazer o mapa do meu carro agora. Que da hora, né, velho? Massa demais, irmão. Parabéns, você merece demais. Obrigado. Galera, mano, deixei esse vídeo bem longo pra vocês. Eu ia dividir em uns 2, 3 vídeos, mas eu larguei vídeo longo porque a galera tá pedindo vídeo longo, tá? É, galera tá mandando mensagem pra mim, falando, viu, faz 30 minutos. Esse vídeo vai ter uns 30 minutos, eu acho, mano. Ah, não, é 30 minutos. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês estejam gostando do resultado aqui do copy do motor, do projeto, do canal, do quadro, do reality, de tudo, mano. Eu tô muito feliz, tô muito cansado, mas muito realizado mesmo. Muito obrigado a todos os patrocinadores que estão passando aqui na tela. E tamo junto amanhã às 6h15, é nóis de novo aqui no Turbinando Sonhos. Falou pra vocês, fui!